Oi, gente, tudo bem com vocês? Sejam bem-vindos a mais um vídeo. Bom, e depois de uma semana sem postar vídeos aqui no YouTube, eu vim trazer para vocês uma resenha da nova máscara da Mary Kay, tá? Que é essa daqui, que é a máscara rosa, de argila rosa, né? Bom, e como sempre, eu gosto de trazer para vocês aqui tudo muito bem explicadinho sobre os componentes, tudo que tem na máscara, o que ela faz, para que ela é. Então, eu vou falar um pouquinho sobre ela, vou passar no rosto, eu ainda não usei a máscara, então eu vou usar aqui junto com vocês, para ver qual é a textura dela, se ela realmente é boa, qual é a sensação que fica no rosto após tirar a máscara, tá? Então, eu vou usar aqui juntinho com vocês, tá? Então, se você já usou essa máscara, comenta aqui embaixo, me diz o que você achou, se você gostou. E não se esquece de se inscrever aqui no canal, ativa o sininho para você não perder nenhum vídeo, deixa seu like e me segue lá no Instagram, tá? Bom, eu tava dando uma olhada na revista da Mary Kay, que fala sobre esse produto, tá? E a revista me surpreendi porque ela veio muito bem explicada, tá? Essa revistinha aqui, tá? E ela veio muito bem explicadinho sobre tudo que a máscara faz. Essa máscara ela tem 85 gramas, tá? Dá pra ver ali embaixo, 85 gramas. Ela não é muito grande. Ela tem um cheirinho bem gostoso. Até na embalagem dela, gente, o cheirinho é muito bom. Muito bom mesmo, tá? E o valor dela, já vamos falar de valor, né? Ó, o valor, eu tô com a revista da Mary Kay aqui, tá? E o valor dela, R$69,90, tá? Eu não achei caro, sinceramente. Se for comparando aquele kit de máscaras que a gente fez no último vídeo, que eu falei, né, que vinham quatro máscaras. Deixa eu até ver se tem aqui, ó, essa aqui, ó, que o nome é em inglês, que é o Medabot Masking. Então, essa daqui, ó, essa máscara que vem quatro dos potinhos que eu fiz no último vídeo tá R$119,90. E essa daqui de argila tá R$69,90. Eu achei um preço bem legal, super acessível. Então vamos falar um pouquinho sobre essa máscara, tá? Então ela tem um poder de hidratação, tá? O extrato de palmária que contém na máscara é o responsável pela ação antioxidante. Então a gente fala muito sobre produtos antioxidantes aqui no canal, já expliquei um pouco sobre, né? Que antioxidante significa que retarda o envelhecimento, tá? Basicamente isso. A limpeza, que a argila rosa, ela tem esse poder de limpeza profunda, tá? E a argila rosa é rica em minerais que ajudam a remover as impurezas acumuladas no dia a dia. Então, para fazer aquela limpezona na pele, tá? E vai promover também maciez, sua pele fica aveludada, com textura macia, com as pétalas das flores, que tem um cheirinho mesmo que lembra rosa, assim. E a renovação. A argila rosa devolve o brilho natural para a pele do seu rosto. Então, se você tem uma pele aí muito seca, que já, não, já perdeu o viço da pele, então essa máscara vai ser muito boa para devolver esse viço da tua pele, tá? O brilho. Bom, gente, então é basicamente isso. E ela vai dar essa sensação de relaxamento na sua pele, tá? Além de hidratação, limpeza, maciez, renovação, vai dar uma sensação de leveza na pele, tá? Bom, então vamos lá. Recomendações. Você pode usar essa máscara de uma a duas vezes na semana e deixar 10 minutos no rosto. Bem parecida com uma máscara da Mary Kay também, que eu fiz aquela de carvão ativado, que também era 10 minutos mais ou menos no rosto. Igual também a essa máscara do Medabot Masking, tá? Que também são 10 minutos. É legal esse tempo de ação para tua pele poder absorver bem os nutrientes e ter esse resultado que a gente quer, tá? Bom, então eu vou passar a máscara, tá? E aí a gente vai conversando sobre ela e vendo se realmente ela dá tudo isso. Eu confio muito nos produtos da Mary Kay, mas vamos ver se esse produto vai fazer tudo isso mesmo, tá? Então bora lá passar. Eu vou usar então a minha espátula da Mary Kay, que eu sempre uso para passar os produtos, tá? E vou passando aqui no meu rosto, tá? Você pode passar por todo o rosto. E lembrando que se tiver alguma reação alérgica, qualquer coisa assim, procure a sua consultora, informe ela, que ela vai entrar em contato com a Mary Kay e vai aí tomar as providências devidas para poder te ajudar, tá? Mas suspenda o uso se der algum problema.
tá? Ó, gente, ela é bem rosinha também e tem um cheirinho muito bom. Pronto, gente, já terminei de passar então a máscara no rosto, tá? Você pode passar por todo o seu rosto. Lembrando que eu higienizei a pele antes de passar a máscara. Sempre quando você for passar uma máscara, você tem que higienizar a sua pele antes, tá? Então, eu já higienizei a pele. Agora eu vou esperar os 10 minutos, vou remover ela e volto aqui pra contar pra vocês qual é a sensação da máscara na minha pele, tá? Depois de tirar a máscara, tá, gente? Bom, lembrando, se você já usou essa máscara, me conta aqui nos comentários que você achou, se você gostou, se foi bom pra sua pele, tá? Ela tem um cheirinho muito agradável, além de ser linda, né? Porque é super rosa, eu amei. Então, 10 minutos, eu já volto pra gente conversar mais um pouquinho e eu contar pra vocês qual foi essa sensação, como foi a minha experiência de usar essa máscara de argila rosa, tá? Então, eu já volto. Bom, gente, já lavei o rosto, tá? Bom, e eu sinto que a minha pele tá muito macia, tá? É natural a gente sentir isso quando passa alguma máscara, né? Mas olhando aqui e lembrando, né, do início do vídeo, parece que minha pele tá mais brilhosa, assim, mais viçosa, assim, sabe? E clareou também, tá? A máscara, ela endurece, tá? Quando dá os 10 minutos, ela fica bem durinha, realmente com a consistência da argila, né? É uma argila com alguns componentes, mas não deixa de ser uma argila. Então, ela fica durinha como uma máscara de argila natural que a gente mesmo prepara, tá? E olha só, a minha pele ficou super clarinha, tá super macia e ela fica com esse cheirinho da rosa, que é o mesmo cheiro da embalagem, tá? Que é bem bom, gente. Muito bom mesmo. Então, Mary Kay tá super aprovado, como sempre, né, gente? Eu sou muito suspeita pra falar dos produtos da Mary Kay, porque eu amo muito e dá super certo pra minha pele, tá? Mas como a gente já disse aqui, se caso der algum problema na sua pele, algum tipo de alergia, qualquer coisa, gente, consulte a sua consultora, que ela vai agir da melhor forma, vai entrar em contato com a Mary Kay, tá? Pra te ajudar a resolver esse problema, tá bom? Bom, gente, então, como sempre, né, eu tenho que falar aqui da minha consultora, Martinha, que é maravilhosa. Eu vou deixar o Instagram dela aqui embaixo, como sempre, e vou deixar também o canal dela no YouTube, que ela também fala muito sobre Mary Kay lá, tá? E tem os lançamentos que saem da Mary Kay, ela sempre tá dando uma resenha lá, tá? Então, eu espero muito que vocês tenham gostado desse vídeo, eu amei muito usar essa máscara. Bom, eu finalizei com o hidratante, tá? Você pode finalizar com o hidratante que você tiver aí, mas se você tiver o da Mary Kay, é ótimo também, tá? Eu finalizei com esse hidratante, como agora já tá de noite, eu usei o noturno, tá? Que, aliás, gosto muito do noturno. Bom, gente, então esse foi o vídeo de hoje. Não se esqueçam de se inscrever aqui no canal, ativa o sininho pra você não perder nenhum vídeo. Já deixa seu like, que é muito importante pro crescimento do canal. Eu tenho visto que os vídeos de resenha têm dado muito resultado, vocês têm gostado bastante, então eu quero trazer muito mais aqui pra vocês, tá? Então, se vocês gostaram, comenta aqui embaixo e compartilha com seus amigos. Me segue lá no Instagram também, que eu vou deixar passando aqui. E vou deixar também o link do meu Instagram aqui na descrição do vídeo, tá, gente? Então, até o próximo vídeo. Beijo, tchau!